Um programa para financiar o desenvolvimento de pequenas empresas gaúchas foi lançado pelo Badesul, Agência de Fomento do Rio Grande do Sul, em cerimônia no Palácio Piratini. O objetivo é ampliar a competitividade dos empreendimentos que estão cadastrados nos projetos coletivos setoriais do SEBRAE. Esse programa ele tem dois diferenciais. Primeiro, é a gente poder financiar a pequena empresa que já está capacitada a receber o financiamento. Isso é muito importante, porque muitas vezes o problema da empresa não é dinheiro, é gestão. O dinheiro tem que vir depois da gestão implantada. E o segundo diferencial é que esse programa ele toca numa das principais dificuldades, que é a questão das garantias reais. Então nós estamos colocando junto no programa 3 fundos garantidores para suprir a questão das garantias reais. Ao todo, são 50 milhões de reais já disponíveis para que as empresas modernizem seus negócios, a partir da compra de equipamentos ou treinamento de funcionários, por exemplo. Nós conhecemos as dificuldades do setor e que o Estado tem a obrigação, quando ele pode, de apoiar o empreendedorismo. E apoiá-lo significa fazer uma coisa que às vezes a gente não dá bola e não dá importância. É o desenvolvimento regional. E nós sabemos que temos regiões, uma diferente da outra. Nós temos que proteger um pouco mais aquelas que têm mais dificuldades. Assim como as organizações empresariais também fazem isso.